Que a paz de Jesus esteja conosco. Como vencer o medo, a insegurança, o estresse, a ansiedade? Como mantermos o equilíbrio? Emmanuel, em uma de suas páginas, nos fala claramente que, assim como os animais estão distantes ainda do homem, nós, homens, ainda estamos muito longe dos anjos. Ele quer nos ensinar com essas palavras que, assim como os animais irracionais estão distantes do aprendizado dos homens, nós, da mesma forma, estamos distantes dos espíritos superiores. Ele nos mostra que temos muito a aprender ainda sobre nós mesmos, para sabermos o porquê dos nossos medos, a razão de ainda estarmos trilhando o caminho da ansiedade e da insegurança, ao invés de trilharmos, como já seria possível, o caminho da empatia, da compaixão e da solidariedade. Quero começar, caros amigos, lembrando de uma passagem de Jesus, aquela anotada pelo evangelista João, no capítulo 9, em que dado momento, quando Jesus e os discípulos passam ao lado de um cego, eles perguntam ao mestre: Mestre, quem pecou para que este homem nascesse cego? Ele ou os seus pais? Bem, essa indagação feita a Jesus nos mostra inicialmente que os discípulos já deviam conhecer aquele homem, sabiam que ele havia nascido cego, era cego de nascença, e sabia também que ele teria talvez agido de uma forma não muito conveniente para nascer cego. Que dedução nós tiramos dessa passagem? Primeiro, como já falei, os discípulos já conheciam aquele homem e sabiam que ele era cego de nascença. Segundo, quando eles perguntaram, quem pecou? Este homem? Mas, peraí, quando? Em que momento ele teria pecado para nascer cego? Isso pressupõe, caros amigos, que os discípulos admitiam que aquele homem já teria vivido uma vida anterior para ter tempo para pecar, um momento para pecar e depois nascer cego. Mas não é o princípio da reencarnação que queremos tratar hoje. Eu quero me ater mais à segunda parte da pergunta, a parte final da pergunta, quando os discípulos perguntam quem pecou, este homem ou seus pais? Por que os pais? É que eles partiam do princípio de que no mandamento da Tábua das Leis de Moisés havia um registro ali que os filhos seriam punidos pela iniquidade dos seus pais. Um absurdo, né? Como é que uma pessoa vai pagar pelos erros da outra? Esse absurdo, de uma certa forma, amigos, foi amenizado por um outro texto bíblico, também do Velho Testamento, de Ezequiel, demonstrando que cada um é responsável pelos seus próprios atos. Assim ele disse em Ezequiel, capítulo 18, o filho não levará a iniquidade do pai, nem o pai levará a iniquidade do seu filho. A psiquiatra doutora Ana Beatriz Barbosa, em uma de suas palestras, ela é escritora também, conferencista, ela nos diz que não propriamente dos nossos pais,
nós herdamos um passado que nos faz mal. Diz ela que nós trazemos pecados, traumas do passado que infelicitam a nossa vida atual. Herdamos, diz ela, não necessariamente dos nossos pais, porém de nós mesmos, na época em que éramos primatas, lá naquele passado ancestral, em que nós precisávamos ter medo, ansiedade, estresse. As situações de alerta, relata ela, eram assim constantes. A cada curva do caminho havia um perigo. E o homem, para sobreviver, precisava literalmente matar um leão ou coisa maior por dia para saciar a sua fome, para sobreviver. Daí o seu estado de constante atenção. Durante os séculos, caros amigos, afiança-nos esta senhora, esta doutora, a psiquiatra Ana Beatriz, que esses circuitos lá da época dos primatas, circuitos do medo, do estresse, da ansiedade, nos acompanharam depois da morte para o plano espiritual, nas encarnações seguintes, neste vai e vem até chegarmos aos dias de hoje. Porque mesmo depois de encarnados em novos corpos, nós ainda trazemos traumas do passado. Provavelmente, diz ela, os nossos atuais medos ainda são remanescentes daquela época. E nós temos acompanhado com a doutrina espírita que isso é muito comum. Nós temos, às vezes, medos de coisas e não sabemos o motivo. Eu vou dar um exemplo para vocês do que é um condicionamento negativo. Eu tenho aqui uma descrição de alguns cientistas que colocaram numa jaula, 5 macacos. Eles queriam provar que os atuais problemas emocionais do homem, principalmente a depressão, que tem causado muitos transtornos, muitas doenças, mortes. Com essa experiência com os macacos, eles queriam esclarecer melhor como que nós adquirimos certos condicionamentos negativos. Então, como já disse, eles colocaram 5 macacos numa jaula, numa sala. No meio dessa jaula, colocaram uma escada. No topo da escada, colocaram um cacho de bananas. Assim que o primeiro macaco subiu para pegar as bananas, os cientistas bombardearam os 4 macacos restantes que estavam embaixo com água gelada. O que aconteceu? A cada tentativa de um macaco subir a escada para pegar bananas, os outros 4 enchiam-no de pancadas, impedindo-o. Por quê? Para não levar o banho de água fria. Então eles ficaram condicionados. Não subiam a escada de jeito nenhum com medo de levar um banho de água fria. Aí a experiência teve sequência. Os cientistas substituíram um dos macacos. Então o que aconteceu? Assim que o macaco novo entrou na jaula, qual foi a primeira coisa que ele tentou fazer? Subir a escada para pegar as bananas. Mas assim que ele tentou subir, os outros 4, os velhos macacos, que já haviam levado um banho de água fria, imediatamente crivaram-no de pancadas e ele não subiu para pegar as bananas. Substituíram o segundo macaco. Esse segundo, assim que tentou subir a escada,
levou pancadaria dos demais, inclusive contando com a participação daquele primeiro novato, que até aquele momento não sabia por que que ele havia apanhado. Mas já que os outros três estavam batendo nesse segundo novato, ele participou desta sessão de pancadaria. Com isso, os macacos não se atreviam mais a subir a escada, ninguém mais se atrevia a tentar pegar as bananas. E aí, com o passar do tempo, gradativamente, os cientistas foram substituindo todos os macacos. O que aconteceu? Na mesma jaula, ficaram 5 macacos novos que, sem nunca terem tomado um banho de água fria, não se atreviam a subir a escada para tentar pegar as bananas. Pelos traumas que haviam herdado dos seus antecessores, batiam em quem tentasse subir a escada sem saber por quê. Medos desconhecidos nos fazem mal na vida atual. Vieram do passado, sem sabermos exatamente as suas origens, tanto sob o aspecto antropológico como sob o aspecto espiritual. Carlos Eduardo Luz nos faz uma digressão bem interessante sobre o medo inconsciente. E ele dá um exemplo. Há pessoas que têm medo de lugares fechados, a chamada claustrofobia. Na opinião desse escritor cientista Carlos Luz, ele entende que pessoas que têm a claustrofobia provavelmente, no passado, tiveram experiências de sufoco, criaturas que provavelmente morreram soterradas. E aquele trauma, lembram lá da história dos macacos? O trauma vem do passado para a pessoa, para o momento atual, e ela recusa-se a entrar em lugares fechados, um elevador, um táxi, um ônibus e até num avião, com medo claustrofóbico de ficar em lugar fechado. Carlos Luz acha que esse medo inconsciente é trazido de algum mal-estar porque passamos na vida anterior. Então, ele relata que quando encontra-se uma situação como esta, desenvolve-se um trabalho ou de regressão através da hipnose, ou mesmo em que o indivíduo faz um relaxamento e consegue falar um pouco da sua vida anterior. Com isso, ele vivencia o trauma porque passou nas vidas anteriores ou na vida anterior, que provocou aquele mal-estar que se reflete no dia de hoje. Carlos diz que isso é a chamada catarse. Quando nós nos recordamos e repassamos várias vezes por uma experiência dramática que provocou o nosso trauma atual, experimentando mais acompanhados de um terapeuta, quando nós experimentamos as mesmas emoções, nós começamos a aprender a melhor lidar com elas, superando esses problemas. Na catarse, diz Carlos Luz, o terapeuta promove o reencontro do paciente com ele mesmo. O exemplo clássico descrito por Carlos é o da mina de carvão. Então, o homem, numa vida anterior, esteve e morreu numa mina de carvão, sufocado. Morreu porque faltava alimento e faltava necessariamente ar. Ele renasce numa vida futura e inconscientemente
lembra-se do desabamento. Então, a vítima lá daquele desabamento da mina de carvão lá do passado, ele renasce na vida atual com uma programação. A vítima já renasce programada para ficar longe de lugares fechados. Quando ele passa pela terapia, pela catarse, ele aprende que ele tem que ficar longe de minas de carvão. Como na atualidade temos pouquíssimas minas de carvão, principalmente na região, no país em que vivemos, então ele não tem mais que se preocupar ao entrar num ônibus, num elevador. É bem verdade que esse assunto não se resolve de uma hora para outra, mas é possível sim superar-se os traumas de vidas anteriores. Com isso, os nossos traumas da atualidade, sem causas, vamos dizer assim, definidas, aparentemente sem causa, podem passar por aquilo que os psiquiatras, os psicoterapeutas chamam de ressignificação. Ressignificação. Eles conseguem os nossos traumas atuais, sem causas aparentes, podem passar também por essa ressignificação. O que é isso? A substituição dos circuitos do medo por circuitos positivos. Esses circuitos positivos, passando a fazer parte das nossas atitudes, eles conseguem dar ao homem melhores condições, condições compatíveis com o progresso do homem. Mas o que tem isso a ver com aquela colocação da doutora Ana Beatriz Barbosa? Já já vamos falar disso. Antes, eu quero citar um texto de um poeta inglês chamado Robert Browning. Ele diz mais ou menos o seguinte, amigos. Caminhei 10 quilômetros com o prazer. Ah, ele tagalerou o tempo todo. Falou muito, sem nada me ensinar. Caminhei depois 1 quilômetro com a dor. Ela não falou nada, não pronunciou uma palavra. Mas quantas coisas aprendi quando a dor foi minha companheira. Vamos recapitular o texto desse poeta. Ele caminhou 10 quilômetros com o prazer, e o prazer tagarelou, falou muito, tagarelou muito, e ele nada aprendeu. E com a dor, ele só caminhou 1 quilômetro, não 10. E a dor não falou nada, mas quantas coisas ele aprendeu. Não acontece isso na nossa vida, caros irmãos? Nós passamos a vida inteira numa situação confortável e nada aprendemos. Mas, de repente, quando passamos por uma doença, a dor da separação, de um desemprego, ou mesmo de uma decepção qualquer, sofremos. E quanto que nós aprendemos no momento da dor. Voltemos lá com a psiquiatra doutora Ana Beatriz. Diz ela que mesmo que não sejam absolutamente necessários, as dores e os traumas fazem parte do aprendizado do homem. Ela fala daquele estágio que nós passamos lá como primatas, com o medo, com a ansiedade, o estresse. Mas diz ela que esses circuitos negativos foram necessários lá no passado, mas que nós devemos tomar providências na atualidade para substituí-los. Diz ela que os circuitos da empatia, da gentileza, da compaixão, da generosidade, devem substituir
aqueles circuitos lá do passado, do medo, da insegurança, da ansiedade, do estresse. Porque quando nós colocamos esses circuitos novos em nossas vidas, o medo, o estresse e a ansiedade, além de diminuírem, conseguem ser mais bem administrados por nós. Quantas dores, quantos desgostos pela vida, quantos perigos nós passamos na atualidade, mas damos um valor muito grande porque, por reflexo condicionado, voltamos àquela situação traumática lá do passado. Lembram-se do trauma da pessoa que morreu numa mina de carvão e renasce com ele? Lembram-se daquela história lá dos macacos que não mais subiu a escada e não sabia o motivo? Porque os seus antecessores repassaram para eles os seus traumas. Vocês já notaram como nós temos algumas manias, assim, alguns medos, tomamos alguns cuidados? Porque as nossas avós disseram que não poderia fazer aquilo? Coisas que hoje a medicina está provando que não tem nada a ver. Eu poderia relacionar aqui um monte de coisas que as minhas tias, minhas avós recomendavam que eu não fizesse. Elas não sabiam bem por quê, mas sabiam que, ou achavam que fazia mal. Elas me repassaram alguns medos que agora, estudando com a ciência atual, com possibilidade de a gente saber melhor as coisas, a gente percebe que eram temores infundados. A gente se lembra daquela frase de Allan Kardec, né? Que fala que nós devemos tomar cuidado com certas situações, porquanto somente a razão, quando ela está face a face com a ciência, nós vamos poder saber exatamente o que é certo, o que é errado. Por que adoecemos hoje? Por que adoecemos por causa do medo? Porque nós adoecemos com o medo, com a contrariedade, adoecemos quando nos decepcionamos. Enfim, por que adoecemos tanto hoje se não temos as mesmas ameaças lá daquele passado? Antigamente, caros irmãos, nós vivíamos mais instintivamente. Na verdade, os perigos estavam à nossa volta. Atualmente, nós vivemos menos em função de sentidos e sentimentos e vivemos, sim, mais em função da razão, raciocínio, inteligência. O nosso cérebro não é o mesmo da época dos primatas, mas mesmo assim nós continuando agindo, tendo os mesmos medos daquela época dos primatas. O propósito naquela vida, naquela época, era sobreviver. Hoje o propósito de vida mudou. Ah, temos que sobreviver, mas não temos que ir matar um animal para poder matar a nossa fome. Não vamos ao mercado e encontramos tudo já arrumadinho, não temos que correr atrás de uma galinha ou matar um porco. Mas nós estamos vivendo, infelizmente, do jeito que viviam os nossos ancestrais. Nós ainda estamos acostumados, condicionados, traumatizados a acionar os mesmos mecanismos de medo e ansiedade daquela época primitiva. O que fazer? Talvez esta seja a pergunta principal que o meu caro espectador está fazendo. Depois de todo esse rodeio, o cérebro contém muitos circuitos. Como que eu vou fazer para não adoecer da ansiedade? Circuito que, infelizmente, ainda está no meu cérebro. Esses circuitos que vão nos fazer bem, que vão nos trazer felicidade,
vão nos provocar endorfina, bem-estar, estão sendo pouco, muito pouco utilizados na vida atual. Nós parece que estamos ainda achando que precisamos viver com aqueles mesmos medos daquela época. O cérebro tem muitos circuitos que poderiam substituir os circuitos do medo, da insegurança, da ansiedade, do estresse, colocar esses bons sentimentos no lugar para que esses outros ocupem um pequeno espaço, só o necessário para termos prudência, cuidados com relação ao trânsito, à nossa casa e outras coisas mais, em que a prudência, a precaução, a previdência ainda são necessários. Quando nós praticamos a gentileza, por exemplo, abrimos outros circuitos do nosso cérebro. Os circuitos do medo, da ansiedade e do estresse somente poderão diminuir e eventualmente até serem desativados, ou pelo menos ficarão mais equilibrados, quando acionarmos outros circuitos. Olha só onde essa psiquiatra quer chegar. Vocês vão notar que ela vai chegar exatamente ao que as religiões, as filosofias já chegaram. Quando nós acionarmos outros circuitos não muito comuns, que não são muito utilizados, como, por exemplo, o circuito da empatia, da solidariedade, da gentileza, da solidariedade, da generosidade, com isso nós vamos deixar pouco espaço na nossa mente, no nosso espírito, para o medo, para o estresse, e com isso passaremos a viver uma vida, um mundo muito, um pouco melhor. Nós ganhamos um cérebro novo, mas vivemos ainda como se tivéssemos com aquele velho cérebro lá dos primatas. Temos que começar a aceitar, caros irmãos, que a vida verdadeira não é simplesmente para gozarmos, para termos prazer. A vida verdadeira, que é breve, passageira, é aquela em que nós nos conscientizamos que estamos aqui para progredir, para melhorar. E poderemos, sim, se permanecer, continuar esta vida com menos estresse, menos dores, menos ansiedades, menos medos, se nós passarmos a praticar a empatia. O que é empatia? É colocar-se no lugar do outro. Passarmos a ser mais solidários, mais preocupados com o outro do que consigo mesmo. Passarmos a lubrificar os relacionamentos das nossas vidas com a gentileza, com o bom trato. O que é evolução espiritual? Nós todos sabemos que estamos aqui para evoluir, para melhorar. O que é evolução? É colocar mais espiritualidade na nossa vida. Não estamos falando necessariamente de religião. Nós podemos ser melhores, ter uma vida melhor, sem necessariamente professarmos uma religião. É bem verdade que as religiões nos auxiliam, nos dão melhores condições. Quando frequentamos uma igreja, um templo evangélico, um centro espírita, um grupamento, pelo espírito de emulação, sabe o que é isso? Um ajuda o outro. Bom, aquele indivíduo está fazendo isso, está fazendo bem para ele, então eu vou fazer igual. Com isso, eu vou me tornando melhor. Vou estar entrando num mecanismo que foge do egoísmo. Esse mecanismo que eu uso o tempo todo no circuito da sobrevivência para competir, querer mal do outro, não ser gentil, ser mal educado, usar o palavrão, ou mesmo reter o conhecimento, isso nos provoca doenças e nós nem percebemos por que e quando
vem a causa desses sofrimentos, dessas enfermidades. As pessoas estão adoecendo muito exatamente por isso. Nós vamos ainda ter muitos quadros de ansiedade? Ah, sim. Porque as pessoas, nós, não entendemos ainda que estamos aqui só de passagem. Evolução espiritual significa, caros irmãos, conectarmos-nos com as coisas boas do universo. Alguns chamam essa coisa boa de Alá. Outros chamam de Maomé. Outros chamam de Espírito Santo, Deus, Orixá. Não importa o nome. O que importa é que nós nos conectemos com as boas energias para constantemente estarmos reabastecidos. E mais, quando nos sentirmos bem, compartilhar com as outras pessoas esse bem-estar. Com isso, nós estaremos praticando o desapego, sem a pretensão de mudar as pessoas, porque ninguém muda a hora que nós queremos. Elas mudam quando elas querem, quando elas sentem-se tocadas por um novo texto, uma mensagem ou uma passagem qualquer. O conhecimento é a coisa mais extraordinária que existe. Eu mudo porque eu estudo. Porque eu cheguei à conclusão de que agindo desta forma, eu vou fazer para mim mesmo. Não adianta uma pregação, alguém me converter. Essas mudanças não são definitivas, são superficiais. Agora, comece a praticar a gentileza. Você vai sentir-se bem. Não é muito difícil isso. Simplesmente, quando você vai entrar no elevador, segurar a porta aberta para uma pessoa entrar. Ou no trânsito, quando você tem a preferencial, mas vê que um outro está numa situação difícil e você cede a passagem. Ou simplesmente, quando você está num supermercado e cumpre a obrigação de colocar o carrinho no lugar certo e não deixar no meio de uma vaga, às vezes até na vaga de um carro de um deficiente. Um telefonema que você dá para uma pessoa que está doente, triste, ou está desempregada, ou uma mãe que acabou de ter um filho inexperiente, você passa algumas noções para ela. Há milhares de maneiras de sermos gentis, de sermos solidários, de praticarmos a empatia, porque de nada adianta, amigos e irmãos, nós praticarmos a empatia assim, nossa, aquele indivíduo lá está numa situação difícil. Puxa vida, eu bem que podia fazer alguma coisa para ajudá-lo. Mas se nós ficarmos só nesse desejo, nessa boa intenção, conhece aquele ditado? Aquele que diz que o inferno está cheio de pessoas bem intencionadas? É mais ou menos isso. Eu me sensibilizo com a dor do outro, mas faço absolutamente nada para modificar a situação dele. É bem verdade que na época dos primatas não dava assim para ser muito empático, generoso, gentil, sob pena de perecermos em seguida, mas hoje dá. Enquanto qualquer pessoa na Terra estiver mal, compenetremos-nos de que não vamos gozar da felicidade absoluta. Quando nós ferimos alguém pela conexão universal que temos uns em relação aos outros, quando eu machuco alguém, eu também me firo, porque todos estamos conectados. Quando eu pratico mal para uma pessoa, eu tenho que ter certeza de que esse mal vai ser feito para mim também. Verifiquem, hein? Esses infelizes que roubaram o povo brasileiro,
ficaram com a grande parcela de dinheiro relativa ao empenho que poderia se fazer em favor de mais comida, melhores salários para a população, melhor assistência médica, mais segurança, mais educação. Mostre-me um deles que esteja bem, esteja feliz. E não precisa nem se referir a alguém que seja preso, não. Ele pode estar até solto, pode até estar usufruindo do fruto do seu furto, do seu roubo. Mostre-me um que esteja completamente feliz. Não está. Sabe por quê? Porque dói a consciência, ainda que a pessoa seja muito insensível. Ele pode estar aí numa cidade maravilhosa, comprar roupas de marca, bolsas espetaculares, ter carros de último tipo, mas vai me dizer se ele é efetivamente feliz. A felicidade, caros irmãos, e nós conseguirmos uma relativa força, energia, resistência para superar as doenças depende de nós darmos um novo sentido para a vida. Qual o sentido da vida? Se alguém me disser que é ter coisas materiais, é ter uma família, não, o verdadeiro sentido da vida é para aqueles que doam-se para o próximo, não apenas pensam, mas praticam a empatia, a generosidade, a compaixão, a gentileza. Essas pessoas raramente adoecem. Quem acredita e vivencia a transcendência da vida dificilmente adoece. Finalmente, nós temos que lembrar, caros irmãos, de que há um toque divino dentro de cada um de nós. E esse toque divino vai evoluir para a nossa evolução espiritual, mais cedo ou mais tarde, queiramos ou não. Será que não é o caso de a gente pensar em contribuir para que essa evolução espiritual aconteça mais breve, mais logo? Nós estamos falando aí nesse atavismo cultural que nós herdamos lá do passado ancestral. E quando nós falamos do passado ancestral, não podemos descartar também o passado espiritual nosso. Porque eu já contei para vocês aqui várias vezes, mas é sempre bom lembrar. André Luiz nos mostra a situação de vários espíritos que ou suicidaram-se ou mataram alguém, vão para a espiritualidade doentes, voltam doentes, vão de novo doentes, voltam doentes, até que, em determinado momento, palavras do próprio André Luiz, eles passem pelo chamado carvão milagroso. O que é isso? Aquele carvão que filtra, vai limpando as máculas dos males que nós provocamos. Enquanto isso não acontece, nós estaremos trazendo tanto daquele passado bem lá antigo, longínquo, lá dos primatas, ou como também do nosso passado mais recente espiritual, os medos, as doenças, os comprometimentos que ficaram grudados no nosso corpo perispiritual e agora se refletem no nosso corpo físico, na vida atual. Porque não podemos nos esquecer, caros irmãos, de que o nosso corpo perispiritual, que já foi descoberto, já foi nomeado por várias filosofias, várias religiões, vários povos, cada um com nome, e o espírita chama-o de perispírito. Esses pontinhos pretos que ficam grudados lá no perispírito são uma espécie de mácula. O irmão nosso
lá da cidade de Franca, Felipe Salomão, costumava dizer que esses pontinhos pretos comprometedores são como que amassados de uma forma de bolo. Se uma forma de bolo está amassada, quando vamos fazer o bolo, ele sai com um buraquinho ali. Ele sai perfeito. Isto é, a mácula que eu provoquei no meu corpo espiritual, que é a forma desta forma, está amassada, está machucada, está com um pontinho preto lá. Ela vai refletir-se no meu corpo e na minha vida atual. A ciência está descobrindo que a espiritualidade é importante para as criaturas. Eu vou ler um trecho para vocês, um texto, que vocês vão pensar que eu extraí de algum livro religioso, filosófico. Escutem só. Perdão, altruísmo, compreensão, gratidão, assim como ressentimento, mágoa, podem prevenir ou agravar o adoecimento. Até parece que eu estou trazendo algum texto de Allan Kardec, André Luiz, Emmanuel ou de Richard Simonetti, que há décadas estão nos ensinando que a doença da alma é a origem da doença do corpo. Na verdade, essas recomendações passarão, a partir de agora, a ser ministradas por cardiologistas, por recomendação da Sociedade Brasileira de Cardiologia, com base nas conclusões de um Congresso Brasileiro de Cardiologia realizado na cidade de Fortaleza, Ceará. É que nos consultórios médicos, não é que eles sejam obrigados, mas os médicos vai ser sugerido a eles que recomendem aos seus pacientes a espiritualidade, não é especificamente uma religião, mas a espiritualidade. Porque eles perceberam que a espiritualidade previne doenças ou pode até curá-las. E que as pessoas normalmente religiosas, elas têm menos vícios, a pressão dela é mais controlada, o colesterol dela é mais baixo. Eles não têm autorização para sugerir uma religião, o que é diferente de espiritualidade. Espiritualidade, caros irmãos, é o refinamento dos nossos sentimentos. É passar a preocupar-se com o outro, com o próximo, e esquecer um pouco de si mesmo. Isso faz bem para a saúde. É disso que a doutora Ana Beatriz Barbosa fala, que quem pratica a benemerência, quem pratica a solidariedade, exercita a empatia, tem mais gentileza, mais lhaneza nos tratos, adoece menos. A ciência está tomando novos rumos. Muitas milenares conceitos inspiraram alguns cientistas da atualidade que começaram a estabelecer uma relação entre a conduta humana e a felicidade. Em outras palavras, aquilo que eu faço de bom e de positivo para a vida, para a minha cidade, para o meu país, para a praça que eu vivo próximo, para a minha casa, para o meu lar, enfim, dependendo da minha conduta, nós teremos uma vida melhor, com menos problemas, menos doenças. Afirmava Richard Simonetti que a medicina do futuro será essencialmente profilática. Isto é, nós vamos identificar previamente o comportamento, as causas das doenças no comportamento do paciente. O que o paciente faz, o que ele pensa, o que ele come, como se exercita,
como dorme, como trabalha, como é seu relacionamento com as pessoas e os sentimentos que ele cultiva. Recentemente, falando exatamente o que o Simonetti disse, o Dr. Roberto Sporcati, ele é professor adjunto de cardiologia da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, ele é um dos defensores da importância da espiritualidade nos consultórios. Diz ele, inúmeros estudos vêm demonstrando que indivíduos com maior religiosidade ou maior espiritualidade apresentam menor incidência de muitas doenças. Além disso, esses grupos consomem menos álcool, menos tabaco, têm menos sintomas depressivos. Olha lá, estamos voltando lá no comecinho da nossa conversa. E ele mesmo diz assim: compaixão e cuidado precisam caminhar juntos se quisermos ter uma saúde melhor. Falamos muito aqui em empatia. E tempos atrás, veio de Londres para o Brasil uma mostra. Ela se chama Caminhando em Seus Sapatos. Antes de eu falar dessa mostra, eu quero ler para vocês um texto de Clarice Lispector sobre essa história de caminhar com os sapatos dos outros, que, aliás, baseia-se num ditado indígena que diz que nós devemos caminhar uma milha com o sapato do outro, isto é, sentir as suas dores, os seus problemas, antes de julgá-lo. Diz Clarice Lispector, a grande escritora: antes de julgar a minha vida, o meu caráter, calce os meus sapatos, percorra o caminho que eu percorri, viva as minhas tristezas, as minhas dúvidas, as minhas alegrias, percorra os anos que eu percorri, tropece onde eu tropecei, levante-se assim como eu fiz. Ah, então, só a partir daí poderás julgar-me. Cada um tem a sua própria história. Não compare a sua vida com a dos outros. Você não sabe como foi o caminho que eles tiveram que trilhar na vida, finaliza a escritora Clarice Lispector. A mostra Caminhando em Seus Sapatos, que veio para São Paulo, ela sugere que as pessoas calcem os sapatos dos personagens que gravaram as suas histórias. Então a pessoa coloca o calçado do protagonista, coloca um fone de ouvido e sai ouvindo histórias de luto, histórias de amor, de perda, de superação, de preconceito, de inspiração, de exclusão, de inclusão, entre outros. Essa experiência única proporciona ao participante uma ampla reflexão sobre diversos temas, como, por exemplo, a diversidade, direitos humanos, LGBTfobia, gordofobia, cultura, educação, violência social e acessibilidade. O visitante escolhe um sapato, uma história que ele quer ouvir, e depois ele é convidado a caminhar com os sapatos por esse espaço lá da mostra, enquanto escuta um depoimento narrado da pessoa a quem esses sapatos pertenceram. Olha só que interessante, né, gente? É um exercício de empatia. Por isso essa mostra chama-se Museu da Empatia. Uma grande oportunidade de a gente aprender fazendo. Uma grande oportunidade de a gente não apenas falar, pregar a empatia, mas efetivamente praticá-la. Anete Guimarães, há pouco tempo, fez uma palestra e eu ouvi um trechinho dessa palestra dela.
Ela diz que há estatísticas bem precisas indicando que o colesterol de um indivíduo altera-se de acordo com seus atos. Olha que interessante isso. Apenas pelo nível de colesterol é possível saber o que a pessoa está fazendo na vida. Ela concluiu que há uma relação direta entre saúde física e mental. Entre saúde física e mental e o número de pessoas com quem essa pessoa se preocupa. Independentemente da riqueza, da posição social que ela tenha, ela vai ser mais feliz ou menos feliz dependendo da quantidade de pessoas com quem ela se preocupa, dependendo dos fatores que vão determinar a sua felicidade ou infelicidade. Como vocês notam, caros irmãos, quando nós nos dedicamos, preferimos preocupar-se com o próximo, exercitar o amor por outras pessoas, a nossa saúde física e mental melhora em função direta com o número de pessoas com quem nós nos importamos, com quem nós nos preocupamos. Quando eu me preocupo com alguém, diminuem as minhas amarguras, os meus sofrimentos, as correntes do ego, do sofrimento atroz, quando a gente acha que é um poço de sofrimento na terra. Daí que surge aquela expressão que às vezes é meio vaga para nós. É de que o amor pode nos libertar da dor. Esse sentido. Quando damos amor, consideração em relação ao próximo, ao colega, ao meu filho, à minha esposa, ao meu colega de trabalho, ao meu colega de igreja, de centro espírita, de templo evangélico, quando eu até cumprimento uma pessoa que nem conheço na rua, quando eu faço uma gentileza, eu faço um bem sem saber até para quem estou fazendo, contribuindo para uma cesta básica, na certeza de que aquele organismo estará encaminhando a minha contribuição para alguém. Nós estamos chegando às pesquisas e estatísticas que o homem fez, gastando milhões de dólares só para chegar de volta àquilo que o Cristo já havia nos antecipado. Sem amor no coração, sem gentileza, sem empatia, sem solidariedade, nunca haverá libertação. E continuaremos doentes, carentes, necessitados de muito remédio tarja preta. Eu quero encerrar, caros irmãos, contando para vocês uma história que é muito conhecida no meio em que nós falamos. Ela se chama O Poder da Gentileza. Ela é de autoria de Neil Lúcio. Antes de contar essa história, eu quero dizer que ainda ontem à noite eu recebi um vídeo mostrando a experiência de um japonês, um cientista chamado Masaru Emoto. Ele colocou 3 potes de arroz. Em relação a um dos potes de arroz já cozido, ele exteriorizava bons sentimentos, boas palavras, eu te amo, eu gosto de você, enfim, o que ele tinha de melhor dentro dele. Para a tigela de arroz, o recipiente do meio, ele falava palavras de ódio, coisas negativas, coisas pesadas, escuras. E para a terceira tigela, ele era indiferente. O que aconteceu? Parece que a primeira das tigelas, o arroz ficou puro
Ele se expandiu, ficou branquinho, limpo, ficou muito bonito o arroz. O segundo, ele começou a apodrecer. E o terceiro começou a apresentar mofo. Ele comprovou com isso que uma voz, um pensamento, uma atitude pode causar mal-estar em outra pessoa. As vozes que ouvimos, dependendo de nós nos prevenirmos ou não em relação a ela, podem nos causar mal ou bem. Vamos a esse encerramento com essa história muito conhecida de Ney Lúcio. Certo dia, um homem revoltado criou um pensamento de ódio, longo pensamento de ódio, colocou numa carta rude e mal criada e mandou para o chefe da oficina de que ele fora despedido. Esse pensamento foi vazado em ameaças cruéis. Ah, quando o diretor de serviço leu aquelas frases ingratas que o bilhete expressava, ele foi pego de surpresa e, de repente, ele ficou muito chateado, ficou muito furioso. Estava armada a bomba. Imediatamente, ele encontrou o subchefe da oficina e, a pretexto de encontrar uma peça quebrada ali, soltou a bomba mental que ele havia adquirido com aquela carta infeliz em cima do subchefe. Ah, foi a vez do subchefe tornar-se neurastênico. Ele abrigou aquele sentimento maléfico. Ficou amuado várias horas, foi para casa e não conseguiu alimentar-se direito. E quando ele teve uma chance, descarregou aquele dardo, aquela bomba em cima da esposa. A esposa proferiu várias palavras feias para ela. De repente, ela puxou para o seu peito aquela odienta vibração, em forma de uma cólera inexplicável. De repente, transtornada pelo raio que a ferira, ela soltou a bomba na sua auxiliar e falou qualquer coisa, palavras indesejáveis, e essa bomba instalou-se no coração da pobre menina. A menina, pobre menina, abraçou aquele tóxico mental, não podendo despejar nos pratos e xícaras ao seu alcance. Ela encontrou um pobre de um cão dorminhoco e transferiu o veneno num pontapé de largas proporções. O animal ganiu e disparou. Encontrou a primeira pessoa que ele encontrou na rua, ele mordeu. Era uma senhora de idade que foi ferida na sua coxa com a mordida e foi levada para a farmácia. Chegando lá, quando o enfermeiro a estava socorrendo, ela descarregou com a sua sombrinha toda aquela vibração amaldiçoada em cima do enfermeiro. Olha só, a bomba está vindo desde lá de trás. O chefe da oficina, o subchefe, a esposa, a menina, o cão e o enfermeiro. Ah, o enfermeiro, de prestativo e calmo que era, ficou uma fera. Foi para casa e encontrou a sua velha e devotada mãezinha, que o esperava para a refeição da tarde. Chegou, descarregou nela toda a bomba, toda a ira que ele estava portando. Olha como essa bomba caminhou, né, gente? Eu estou cheio de tudo isso. A senhora é culpada dos aborrecimentos da minha vida. Não suporto mais essa vida infeliz, disse o enfermeiro. E aí, a velhinha, longe de agastar-se, tomou as suas mãos, disse-lhe com naturalidade: venha cá, meu filho. Você está cansado e doente. Sei dos seus sacrifícios por mim. O filho olhou aqueles olhos serenos, reconheceu que havia no carinho materno tanto perdão, tanto entendimento, que começou a chorar pedindo desculpas.
a projeção destrutiva do ódio, morrer ali, dentro do lar humilde, diante da força infalível e sublime do amor. Que tal, caros irmãos, nós nos prevenirmos contra os nossos traumas, contra as nossas más tendências, passarmos a combater o nosso egoísmo, praticarmos a empatia, praticarmos a solidariedade, com isso tendo menos insegurança, menos medo e tendo mais gentileza, porque somente quando nós nos ligamos ao bem e nos ligamos a Deus, nós conseguimos desarmar todas as bombas, todos os ódios, porque aquele ódio que veio de tão longe estava ali, naquele lar humilde, ele foi desarmado diante da força infalível e sublime do amor. Que tal nós passarmos a dedicar toda a nossa vida em favor dessa conquista? Que Jesus nos abençoe.